Seguinte, hoje é sábado, nós estamos saindo aqui. Daqui a pouco nós vamos atravessar a balsa ali e ir lá para Arraial da Ajuda. E hoje nós esperamos isso já de casa pensada, que vai ter uma feijoada ali. O pessoal já está ali arrumando ali as cadeiras ali, ó. E daqui a pouco nós vamos ali comer a feijoada. A casa já está quase no jeito, é só desmontar aqui, tirar essas toalhas aqui rapidão. Eu e Renata chegamos da praia agora. Lessinha tá ali de boa, descansando. É, eu vou filmar um pouco do pessoal ali, né? E daqui, depois do almoço, a gente já segue pra Arraial. Vamos colocar essa amarelinha na balsa. Onde é que você pensou em colocar? Nossa, aqui é o adesivo que a Patrícia fez pra gente. Nossa amiga argentina Patrícia fez. E agora tem que arrumar um lugarzinho nesse mural aqui pra gente poder colocar aí. Eu sinceramente não sei. Como já não tem mais ali, pode colocar ali em cima ali, ó, perto do Viajante de Deus. Não tem um buraco? Cabe? Pra não tampar de ninguém? Não, né, Gil? Vou gravar todo mundo pro registro nosso pessoal. Ei, beleza. Todo mundo barriga vazia. Inclusive eu. Pode? Mas claro que pode. Então tá bom, ué. Tem que deixar registrado. Mas é claro que pode. Cortei um pouquinho dele e coloquei lá. Levanta ali, marido. Pode? Não, só pra levantar, pra mostrar. Vai, mãe. Arroz, farofa, vinagrete. Almoçando bem aqui no Roda 367, Porto Seguro, Bahia, Coroa Vermelha. Isso mesmo, gente. Só esperando para tocar a campainha para todo mundo ser servido. Ô, beleza! Vamos comer! Ô, aqui de Coroa Vermelha com a nossa primeira passageira argentina. Agora ela vai dar um alô e depois nós vamos conversar com ela de novo. Ei, Patrícia! Oi, galera, como vai? Eu vou viver a experiência amarela aqui. O que tem o techo de madeira. Nossa, isso é hermoso. Você já vai contar para nós como é que é
que você foi fazendo isso? Vou contar. E você vai contar um pouco da sua vida na Argentina para nós. É, que estamos assim. Vamos nessa. Maravilha, vamos embora. Trabalhando. Fazendo check-up ali, para ver se tá tudo certinho. E agora partiu o arraial da ajuda. Deixa o like! Cartel. Deixa eu ver se é aqui. Não, não, não é não, Gil. Ali. É, aí, ó, dá pra poder tirar aqui. Pergunta ele aí. Moço, pode tirar uma foto? Pode.